Tivemos uma semana difícil aí para o governo Lula. A imprensa e boa parte aí com muito financiamento, sabe-se lá de onde, começaram aí a tentar reditar as jornadas de 2013 contra o Lula, o que foi que começou aí a acabar com o governo Dilma. Lembremos que a Dilma tinha a maior popularidade da história antes das jornadas de 2013. A popularidade da Dilma deu uma queda em cerca de um mês. Isso aqui foi o que aconteceu com a popularidade da Dilma. Nem o Lula chegou a ter 65 de bom e ótimo. O Lula tinha 77 de aprovação. Mas de bom e ótimo ele tinha 60. A Dilma tinha a maior popularidade da história, e fez isso aqui, ó. Logo depois das jornadas de 2013, ela nunca mais recuperou sua popularidade, e aí começaram as jornadas de 2015, que eram ali a continuação daquilo, e aí você vê o que aconteceu. Novamente uma queda na mesma proporção aqui, aqui. E aí teve o golpe. Então, o golpe começou lá em 2013, quando a Dilma, que era a presidenta mais bem avaliada da história, começou a apanhar. E aí tentaram fazer a mesma coisa essa semana novamente pega uma pauta legítima, que é a pauta aí do fim da escala 6 por 1 e começa a chamar as pessoas para as ruas. As pessoas vão para as ruas e aí em vez de ter lá só gente falando contra a pauta 3, 6x1, não, contra aí a escala 6x1 que escraviza o trabalhador, não. Também tinha gente culpando o Lula por isso aí e em algumas cidades, inclusive nos carros de som, estavam aí fazendo discursos contra o Lula. Não vi, olha, eu Procurei, procurei, procurei. É, eu perguntei aí em alguns grupos que eu tô. Alguém tem foto, até porque eu queria publicar, de algum cartaz contra o Arthur Lira, que é responsável por fazer tramitar uma PEC é, para acabar com o fim da escala 6 por 1, se ele quiser, ou da Caroline de Toni, que é a presidenta da Comissão de Constituição e Justiça, que é ela que travou a tramitação da outra PEC, que é do Reginaldo Lopes, o PT, que vai que a PEC da Erika Hilton vai ser anexada à do Reginaldo Lopes. Algum cartaz? Não. Tá bom, algum trecho de discurso, alguém gravou aí, eles falando aí, cobrando Arthur Lira e a Caroline de Tony? Não. Mas tinha isso aqui. Lula chega de enrolação, fim da escala 6 por 1. Lula. Como se fosse uma coisa do Lula. Mas fala, epa! Já vi esse filme lá atrás. Já vi esse filme. E olha, quando eu vi esse filme lá atrás, foi diferente. Eles demoraram três ou quatro manifestações para começar a citar a Dilma. Antes era só pela fim, é, fim da passagem de ônibus, né? Passe livre nos ônibus. Depois começaram a cidade, agora é na primeira já. E aí, até essa aqui, ó. Já dizendo, a pauta não é seis por um, viu? Esquece o 6 por um. 30 horas sem redução de salários e. Aqui, ó. Plano de greve geral abaixo os cortes do Lula. 30 horas sem redução salarial é completamente inviável. Não tem país no mundo, é inviável. Não tem país no mundo que tenha essa jornada de 30 horas. Então eles vão com uma pauta bem mais difícil, um negócio completamente impossível. Nem aí no, no parlamento da Noruega iam aprovar isso, mas vão com essa pauta aí dizendo que não é mais pelo 6 por 1 esquece. Greve geral contra os cortes do Lula. Cortes que o Lula, quem acompanhou o noticiário, tá vendo que o Lula está sendo aí com o mercado financeiro na jugular, a imprensa no outro jugular, aí cobrando que o Lula corte aí de saúde, educação. É, moradia, transporte, Bolsa Família, BPC, aposentado, salário mínimo, e o Lula se segurando e brigando e peitando o mercado financeiro. O Lula, que lembre-se, tem só 12% de base no Congresso Nacional, 88% é oposição. O Lula vai lá, não chega nunca a 88% de oposição, porque ele consegue aí é, sempre fazer a, a, as negociações, mas é, o PT só tem 12%, e aí o que acontece? Aí abaixo os cortes do Lula. Que é uma pessoa completamente tentando disso. Não é que tá cega não. Esse pessoal é, é politizado. É a má índole mesmo. Eles querem golpe no Lula. Esse é o negócio. Igual foi em 2013, uma certa esquerda que queria golpe na Dilma e conseguiram. Aí você vê isso aqui. Olha o discurso que estava sendo feito no carro de som da manifestação. Vê se isso não é tentativa de golpe no Lula. ou seja, você vai lá para protestar pelo fim da pauta 6 por 1, uma pauta aí que une o trabalhador. E o cara tá no carro de som dizendo que o Lula tá atacando o BPC, a saúde e a educação, os pisos constitucionais, mais isso aí foi por mais de 10 minutos, tá? E os caras todos com, você vê ali, a organização é grana para essa organização, é carro de som, é aí o megafone, repetindo é aí o alto para todo mundo repetir. Aí grito de guerra contra o governo Lula. Não teve uma citação ao Arthur Lira, uma citação à Carolina de Toni e a quem é responsável por pautar essa PEC. Pergunta a você, cara e cara plantonista: é golpe ou não é? A boa notícia é que o governo Lula está neutralizando isso. Ó. Eu vou falar, é, não é o governo Lula em si, é, mas o Lula, aí, ministros do Lula começaram a falar a favor disso. E aí é uma minoria aí e eles estão sendo desmascarados. Olha só a musiquinha que estava em outra cidade aqui. Vamos lá. contradição, tem ministro do trabalho que é contra a redução. O ministro Luiz Marinho já tinha dado uma entrevista dizendo que ele é a favor sim da redução para seis por um, que é uma que isso é uma tendência, o Alckmin já tinha falado isso. O Luiz Marinho deu uma deu uma, uma frase bem, fez um post bem dúbio em que parecia que ele era contra, depois deu uma entrevista dizendo que era a favor. Aí o Alckmin já tinha falado que era a favor, o Paulo Pimenta também, e aí não teve ataque contra o Arthur Lira, contra o novo presidente da Câmara dos Deputados, que todo mundo sabe que será eleito, que é o Hugo Mota. Que já falou que é contra. Contra a Caroline de Toni, que falou que prefere pautar aí é, pauta anti-aborto e pró-estuprador é, do que pautar o fim da redução. E que é, também que quer pautar PL da anistia, ou seja, primeiro anistia aí aos golpistas, depois a redução da jornada trabalhista. Ou seja, eles ficaram sem nenhum tipo de pressão, só no Lula. E no ministro do trabalho do Lula. E no ministro da Economia do Lula, que fez o Brasil chegar ao menor nível de desemprego da história. Só que olha só como o golpe vem a galope. O, o Brasil chegou ao menor nível de desemprego na história para o mês de setembro. É, bateu o recorde em todos os meses desse ano. Então, tudo indica que em dezembro vai ser o menor desemprego de toda a história, aí contando qualquer mês. Porque em dezembro o desemprego sempre é menor. O, o Brasil tem a maior massa salarial da história. Ou seja, nunca os trabalhadores, o salário de todo mundo junto, foi tão alto o Brasil chegou ao pleno emprego novamente, e aí você vê esse tipo de matéria na imprensa. Escala 6 por 1, baixos salários, Há a insatisfação por trás da geração de emprego recorde no Brasil. Aí você fala, pô, mas quem é essa da foto? É alguém insatisfeito aí com o governo Lula, né? Pô? Tá gerando emprego ré recorde, mas o salário tá baixo. Melhor não ter emprego, eu era no Bolsonaro, né? Aí, ó, estão celebrando a taxa de emprego no Brasil. Mas precisamos nos perguntar o que estão chamando de emprego. Priscila Santos Araújo, coordenadora do movimento Vida Além do Trabalho, VAT, que organizou aí as, os protestos que eram aí pelo fim da escala 6 por 1 Muita gente foi levada às ruas por isso, e aí chegaram lá, e é contra o Lula. É contra o Lula. Teve aí muita gente, é, inclusive nos carros de som, falando sobre o fim da escala 6x1? Teve, mas também teve muita coisa contra o Lula. E olha, em 2013, a minha memória é muito boa. Quem quiser pode dar um Google e ver a primeira manifestação do movimento Passe Livre. Era só por Passe Livre. E a segunda? Era só por Passe Livre. E a terceira? Aí já não. Aí já era Passe Livre e outras coisas que eram contra a Dilma. E aí, que não tinha nada a ver com Passe Livre. A Dilma não era prefeita nem governadora de São Paulo. E a quarta? Não, a quarta já não é mais por 20 centavos. Então, demorou quatro manifestações para eles, eles jogarem a pauta no lixo e aí virar uma coisa contra a Dilma, e aí você viu que a popularidade dela sofreu uma queda, ela quase perde a eleição por conta disso, e aí logo que ela ganha a eleição, reeditam as jornadas de 2013, só que aí em 2015, foi isso, pois bem, e a popularidade dela despenca novamente, e dessa vez na primeira, já foi, só que aí, o que aconteceu, esse pessoal está sendo extremamente aí é, exposto, muita gente que foi, disse que não vai mais, inclusive o posto aqui que eu... Coloquei do vídeo de uma pessoa que estava lá e disse: eu não vou mais nesse tipo de manifestação, não, só vou se o Lula chamar. Se não chamar, eu não vou. A pessoa diz, diz o seguinte é, no post, dizendo que eu fui lá na manifestação do Sol. A pessoa que gravou o vídeo e converteu aí numa coisa tipo MBL, falou: não vou mais, não vou mais. Pessoa reclamando aí, dizendo que não vai mais. Eu peço a sua inscrição no canal.